pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Aí família, foco na batalha, certo? Os MC estão presentes. É isso mesmo. Primeiramente, muito obrigado, certo? Tô aqui hoje. Aí, cê é modéstia, só que cê perde a linha. Síndrome de modéstia à parte, por isso seu ego infla. Entendeu? Cê tá pronto pra esse baque. O problema é que seu ego infla. Em apenas um copo, eu te cálice. Só nossa, que tá, a rima é boa, eu te espanco, calma, mano. Cê se fode, sabe por que seu desenvolvimento? Não é mais modéstia à parte, você é Maguile ou Orochi, eu te bato e depois acendo meu isqueiro. Cê entende a construção? Só que por isso eu faço por evolução. É como MC Gu dizia, cai balão. Eu, cai balão, mas não fuma não. Certo? Pesado, certo. Aí, mano, você abre a boca e só desanima. Porque é a terceira vez que eu colei aqui e a quinta que eu ouvi essa rima. Então presta atenção, seja diferente. Você é MC, então expanda sua mente. Então cê tá ligado, você falou pra caralho de Orochi, mas você não citou um só do seu trabalho. Então cê tá ligado, eu mando aqui no free. É porque, parceiro, eu não vim pra desistir. Então eu tô te matando aqui nessa parada, porque você tentou, mas comigo não arrumou nada. E aqui eu vou seguindo, não sei se acabou ou não, mas agora acabou. Versa acabou com esse ramelão. Isso mesmo, família. Você não viu as rimas, certo? Aí, por ordem de rima, quem gostou das rimas do MT faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho. Aí, pra confirmar, família. Barulhos pro MT. Barulhos pro Modesto. A zero, família, tudo que vai e volta. 30 segundos. Ei. Aqui eu vou mandando, parceiro, no improvisado. Porque cê tá ligado que você vai ficar calado. Porque, mano, eu rimo você da chilique. Ele fala de isqueiro, mas eu sei que é rato de bique. Então cê tá ligado, cê se fudeu. Se esse é rato de bique, cê não vai roubar o meu. Porque, mano, essa aqui é a sessão. Ele fala que acende o balão, mas aí caiu a pressão. Então cê tá ligado, aqui a ideia torta acendeu, caiu o balão e ficou com a boca roxa. Então, parceiro, aqui, parceiro, se acostuma. Se cê não aguenta a brisa, então, mano, não fuma. Cala a boca nessa, cê não compreendeu. É que eu sou Dante Inferno, a pressão é na cruz que eu carrego no peito. Sabe por que você morre? Cê tá no estirante. É porque hoje eu vou derrubar seu sangue. Ele fala que é modesto, só que cê perde que eu tô ligado. O problema é que cê é modesto, advogado do diabo. Cê se fudeu. Sabe por que cê tá legal? É que eu sou menestrel, quero pra minha mãe um menestral. Cê entendeu? Hoje eu te calo, sabe por quê? Dessa você vai pro ralo. Hoje eu te bato e na rima eu vou com a paz. Eu não cito eu, porque se eu citar você morre pro frio, sou o King Eyes. Mesmo, família, aí, vocês escutaram as rimas, certo, do segundo round. Por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho. Calmou, família. Caso de família, ou sonhando. Aí, família, novamente. Quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho. Quem gostou das rimas do MT faz muito barulho. Aí, novamente no barulho. Modesto. MT. Terceiro grita sangue. Três vezes de cada, duas rimas. Aí, cê tá ligado, vou te matando aqui no freestyle. Porque agora reparo nesse detalhe. Então, parceiro, você falou várias pitas, mas você é prepotente, quer falar das minhas rimas? Cê fala que vai me matar, só que cê perde suas vezes. Sabe por que você morre? Você não se envolve bem? É porque eu sou tipo John Constantine, pode me matar uma vez, porque depois o diabo me ressuscita e eu volto em 6 vezes. Ei, mas você é tipo todo mundo, eu faço rap de protesto. Cala a boca de quem é fala, porque eu garanto pelo Modesto. Então cê tá ligado? Claro que eu vou morrer, admito, porque pra morrer, parceiro, basta estar vivo. Eu me garanto, eu sou tipo os outros, você se fode. Sabe por que na rima você não vai pra Espanha? O problema é que eu sou tipo referência de verdade. Referência pra mim não é MC tipo Djonga. Aí, parceiro, te explico uma parada. Antes de ir pra Espanha, eu quero salvar a minha quebrada. Então, parceiro, eu chego aqui porque eu quero trocar caneta por um fuzil. Baba ovo de europeu e se esquece do Brasil. Aê! Brasil, cê morre que eu sou sagaz. Eu sou mitologia sumida, as Midas de Minas Gerais. Otário, nessa cê é paco, cê perde. Eu sou Minas de Minas Gerais. E te toco, sou Kevin Leve.
Muito barulho pra batalha, família! Aê, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho! Aê, foco na votação! Aê, família, vamos dar uma atenção! Ordem de rimas! Quem gostou da rima do Modesto faz muito barulho! Quem gostou das rimas do MT faz muito barulho! Aê, pra confirmar, família, no barulho, certo? Modesto! MT! Próxima fase, certo, família? Quer mão, MT? Aê, levanta uma mão e segura pro Modesto, família. Vou contar, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Fez eu contar. 40, 30, 32. Levanta uma mão e segura pro MT, família. É visual. Sou mesmo. Visual, família.